galera, infelizmente ontem eu acabei não soltando as informações sobre o evento, né? Que tudo que vai acontecer em janeiro. Vou fazer um resumão bem rápido e depois a gente tem informações sobre o evento de ano novo que vai estar sendo anunciado agora, tá? O seu gostei é muito importante, muito obrigado para você que acompanha e deixa o seu gostei no meu trabalho. Vamos lá, vamos comentar aqui, React, janeiro, ano novo, montanhas de poder e muito mais, tá? Então a gente tem aqui, vamos começar. Descoberta extraordinária, a caixinha vai ser o Onix e ele vai vir com mega energia de Steelix, então assim, os dois vão ser aí muito bom, caso você não tenha uma mega energia, não quis fazer raid, eu particularmente não fiz, então vai ser bacana e você pode encontrar ele shiny também, tá? Uma coisa muito bacana também é que continuamos com a parte da caixinha semanal contendo um passe, né, uma questão do passe aí de a distância com outros itens sortidos. Vamos continuar toda semana, segunda-feira, não perde, beleza? Pokémon de raid, bom, vamos ter toda semana um Pokémon diferente. Primeiramente, continuamos com o Kyurem, que vai dar o dia 7, garanto o seu Shine caso você não pegou. Do dia 7 ao dia 15, vamos ter Heatran. Eu meio que cantei essa bola na gente que sempre tá aí, meio que fazendo um cronograma parecido todos os anos. Então, o Heatran voltou, se não me engano, próximo do ano passado. Então, deve ser mais ou menos por causa disso. Temos aqui Genesect com disco elétrico, ele vai vir com um ataque diferentão, tá? Deixa eu baixar um pouquinho aqui, tá falando aqui, ó. Rajada tecnológica, é o ataque diferentão do Genesect. E vamos ter, por último, no dia 24 ao dia 1 de fevereiro, Raditz como Pokémon que fecha aí as semanas todas diferentes. Todas aí, como posso dizer, como se fosse aí, né, aquela requentada de Pokémon já colocado dentro do Pokémon GO. Questão de Mega Raids, temos aqui a Bulbasaur, né? Bulbasaur, ele tem aqui até o dia 7 e depois o Aerodactyl, ele vai do dia 7 ao dia 1 de fevereiro. Tem bastante tempo antes, você pode encontrar Shinizera, a sua forma final. Nas horas da lendárias, todos os dias de hora lendária vai ter um Pokémon diferente, começando por Kyurem, Heatran, Genesect e Raditz, né? E temos todos tirando o Genesect, questão de você encontrar ele brilhante, tá? Hora do Loflop, eu acho que é assim, eu já dei uma olhada e eu acho que não tem nada de interessante, mas se você quiser focar em termos de bônus, tem coisa interessante sim. Solossus é um Pokémon aí que vai aparecer o primeiro, no dia 4, no dia 11 vem o Diglett, e o dia 18 aparece o Plusle e o Minion dia 25. Aí em questão de bônus, o bônus é bacana no dia 4, tá? Que é duas vezes duas para transferência, então você pode de repente capturar vários Meltan e depois fazer várias transferências de Meltan, uma dica muito bacana. Poeira Estelar é no Diglett, bacana para você pegar mais Stardust. Agora, duas vezes duas por captura, também se você quiser abrir uma caixinha de Meltan, é uma boa opção. E duas vezes 12 para transferência, mais uma vez aqui, então tem duas vezes, tá vendo aqui, ó? Então você também pode aí também transferir os Meltan ou qualquer outro Pokémon raro, tá? Lembrando também que temos o dia comunitário do Esfio, que é dia 16, beleza? 16 de janeiro. A gente também tem 3 vezes XP para captura. Próximos eventos que vão acontecer, e a gente vai falar já desse evento do ano novo já com mais detalhes, vai ser do dia 31 ao dia 4 de janeiro. A gente vai ter todas as informações aqui com vocês. E as Montanhas do Poder também temos aí do dia 7 de janeiro até o dia 13, relacionado ao Spark, que agora ele está cuidando aí da Porta Misteriosa, que tem a ver com as montanhas e tudo mais. Então tudo isso vai ter acontecendo no começo de janeiro. E para finalizar esse negócio de evento, vai ter um evento temático de elétrico e aço, Pokémon desses tipos. Vai ser do qual período? Do dia 19 até o dia 1 de fevereiro. Então vai ser bastante tempo aí também, mais uma vez falando de Spark e tudo mais. Então a gente vai falar mais sobre isso mais pra frente, beleza? Isso é relacionado ao primeiro evento, né? Agora vamos falar sobre a parte do evento que a gente tem mais informações, que isso foi o de ontem, né? Agora as informações de hoje já dão mais informações sobre o evento de ano novo. Então bora lá comentar sobre isso. A gente tem aqui o evento de ano novo. E ele vai começar naquele período que a gente tinha falado, do dia 31 ao dia 4, tá? Quem que a gente vai ver? Aquela historinha de novo, continuando, né? Historinha aí da parte do Spark e tudo mais, ele vai trazer coisas do ano novo. Vamos ter fogos de artifício dentro do jogo, pra você poder celebrar o ano novo. Vai durar do dia 31 ao dia 2. Vamos ter bônus durante esse novo período. Duas vezes doce Stardust para rachando ovos. E também temos metade da distância caso você aí for chocar ovo, então essa é a grande parada de você fazer aí esse evento, né? Chocando ovos.
né? Tem tudo a ver com ano novo. Temos também uma pesquisa limitada na aba hoje, então temos algumas coisas aparecendo. Então a gente vai ter aí alguns Pokémon aparecendo para você fazer aí a completar Pokémon de roupinha. Então vão ter vários, tá? Vamos ter ainda essa parte da brincadeira, né, da Niantic. Vamos ter ainda o Slowpoke aparecendo com óculos de 2020, tá? Mas tem algumas coisas diferentes. Por exemplo, vão ter vários Pokémon de roupinhas ou com chapéu, ou enfim. Chapéu: Bulbasauro, Charmander, Squirtle, Raticate, Nidorino. Todos eles já apareceram, se não me engano, então você vai poder encontrar Lichine. Questão de ano novo, vai ter Pichu, Pikachu, Raichu. Aí vem a brincadeira, dando Slowpoke, que ainda está com o chapéu, né, o Oclinhos de 2020, mas se você evoluir para Slowbro, 2021, se você evoluir para Slowking, 2022, aí ele vai estar completamente dentro da data. O Gengar volta com o chapéuzinho de novo, e o Hoothoot novo, que é bem interessante, com o chapéu de ano novo. O Urple e o Abafete também com o chapéu, todos eles aí têm alguma aparição já dentro do Pokémon GO, tirando o Hoothoot, mas todos são Shines, então são muitas possibilidades de você encontrar Shine. Pokémon Selvagem, tá? O Pikachu com chapéu de ano novo, Seal, o Slowpoke com um óculos antigo, também temos o Hoothoot novo, o Stuntler, o Whirlpool de chapéu e Lodred. Esses são os selvagens, e o mais difícil de todos vai ser Fearow, tá? Esse vai ser o mais dificilzão. Nas raids, level 1, Slowpoke de novo com um óculos velho, Hoothoot com chapéu, o Wobbuffet com chapéu e Mawile. Level 3, chapéu, Raticate e Nidorino, Machamp, Gengar de chapéu e Slowking com óculos de 2022. Raids continuam com Kyurem e Mega Raids a Bulbasnow, como a gente já sabia anteriormente, beleza? Pesquisas de campo que você pode encontrar vão ser mais fáceis de você encontrar o Slowpoke com o óculos antigo e o Hoothoot. Os mais difíceis vão ser os de canto, né, os starters, Bulbasaur, Charmander e Squirtle com os chapéus, esses vão ser os mais difíceis, beleza? Todos você pode encontrar também, chapéus você pode encontrar também todos Shiny. Ovos de 7, vamos lá, todos também, né, um chapéu, Bulbasaur, Squirtle e Charmander, Slowpoke de novo, Hoothoot, Pichu de chapéu e o Whirlpool, beleza? Tudo também com chance de Shiny. E também novos avatares e stickers para você poder aí customizar o seu avatar na boutique com óculos de 2020 e 2. E também vai ter aí questão aí de jaqueta, chapéu também de novo, né? Questão aí de sapato, tudo isso vai estar disponível pra gente, tá? Também a gente vai ter algumas coisas relacionadas a stickers de ano novo, girando fotodiscos de ginásios ou também a própria você comprando na loja, beleza? Essas são todas as informações do compilado de ontem e hoje. Espero que você tenha gostado. Muito obrigado a vocês que assistem aqui o canal. O seu gostei e o seu comentário aqui embaixo. Sempre gosto de ler o que vocês estão comentando. De repente eu dou uma curtida ou uma respondida para vocês, beleza? A gente se vê na próxima, galera. Tamo junto. Um grande abraço a vocês. Valeu. Tchau.